Olá, é, boa tarde, esse caminho para boa noite. Agradeço o convite de estar aqui. É, o professor Marcel trouxe uma apresentação em preze. Mas ah, eu espero que vocês não fiquem muito enjoados, né? Algumas pessoas ficam enjoadas na hora que... um pouco nauseadas, com as apresentações em preze. Mas como nós estamos falando de ayahuasca, um dos efeitos colaterais é exatamente a, a náusea e duas vezes o vômito, então vocês podem entender isso como uma experiência antropológica também, tá certo? Então a ideia de eu falar hoje para vocês é eu trazer um pouco. Então eu vou focar especificamente em ayahuasca, diferente do Dartil, que falou de várias plantas com potencial, né? Ou plantas que são consideradas que, que têm uso, que são que tem um potencial de abuso e é, que tem efeito terapêutico e outras que são usadas são psicotrópicas que são usadas para o tratamento de uso problemático de drogas, né? E da professora Mars que falou da fitoterapia em geral. Eu vou focar nessa um, preparação específica, né? Que tem uma série de peculiaridades e que de certa forma é, tem a ver com algumas das coisas que já foram mencionadas, inclusive pelo professor Carlini, é, pelo professor Gilbert e pelo professor Datil também. Próximo, por favor. Vamos ver a agenda dessa apresentação. É, a, a, fui solicitado a fazer a apresentação em, em inglês para facilitar para os convidados internacionais, tá certo? mas acho que não vai ser muito difícil de vocês acompanharem. Então, primeiro, eu vou fazer uma breve introdução à psicofarmacologia da ayahuasca, que existem algumas peculiaridades, para aqueles que não conhecem, é importante saberem. Uh, depois, eu vou falar um pouco do impacto da ayahuasca na saúde, já adianto para vocês que o pouco que a, gente que a gente conhece fala a favor de um impacto né, na soma positivo. Uh, lembrando que tudo aquilo que vocês acharem que ficou faltando a gente pode depois discutir no momento de perguntas nas dúvidas que estiverem depois eu vou fazer a pergunta né qual é, é qual é a importância dos dados biomédicos né sendo essa esse o um encontro que vem a discutir né o o papel da regulamentação né, uh, inclusive do ponto de vista farmacológico toxicológico né das, das, das empresas das empresas farmacêuticas né no contexto da regulamentação da ayahuasca, que é uma regulamentação para uso no Brasil, né, legalizado, autorizado, né, para uso religioso. Então, até que ponto a gente pode dizer que os dados biológicos que, dos quais a gente dispõe, os dados científicos, de, dentro de um viés biomédico, foram suficientes para uh, favorecer essa posição do governo brasileiro em relação a essa uh, beberragem? Né? E depois a gente pensar em alguns algumas perspectivas futuras de pesquisa, né? Vou discutir um pouquinho de pesquisa também nesse campo. Próximo, por favor. Então vamos falar da farmacologia da Ayahuasca. Próximo. Mais um. Então, uh, isso já foi mencionado hoje, mas só para vocês relembrarem, a Ayahuasca é uma preparação, uma decocção feita de duas plantas de um cipó da família Malpighiaceae, chamado Banisteriopsis caapi. E, e aqui nós temos né, a, a, o cipó e a sua floração. Né, e daqui a pouco eu vou apresentar a outra a planta que compõe essa decocção. Próximo, por favor. É, popularmente ele é chamado de chá, né, mas a rigor não é um chá do tipo infusão. É uma decocção, ou seja, exige um cozimento prolongado das duas plantas né, para que o princípio ativo embeba né, sa, esteja presente no líquido e aí depois é, é desprezado o, o material vegetal e é bebido somente o líquido. Ele é, eu, vou, eu vou chamar de chá para facilitar, mas a rigor, é uma, quimicamente, é uma decocção. Bom, aqui nós estamos vendo a monaminoxidase. Uh, que é uma molécula, uma enzima, né, responsável pela degradação de monaminas, né, que são substâncias ativas e psicoativas, né, e é uma uh, essa essa molécula está extremamente presente no sistema digestório como forma de proteger ao envenenamento com monaminas, né, ou mesmo substâncias é, que supostamente não deveriam, né, como uma forma de defesa, mesmo substâncias psicoativas, né, e ela é responsável, inclusive, por degradar o componente psicotrópico mais, mais conhecido, né, o pelo menos o, o componente psicodélico que é o a triptamina da qual eu vou falar mais adiante, né, uh, também é degradada oralmente pela por essa enzima. Porém, clique mais uma vez aí, por favor, Lucas, vocês podem ver aqui essa moléculazinha, né, se encaixando no sítio de ligação da oxidase e bloqueando a sua Função biológica, né, impedindo que ela degrade monaminas. Né. Ela também está presente no cérebro, mas a gente acredita atualmente que a maior parte do bloqueio uh, que impede que o DMT acesse o sistema nervoso quando ingerido puramente é principalmente por conta da, do bloqueio periférico no sistema digestório. Próximo. Essa molécula que vocês viram aí é uma molécula de armina, né, que junto com suas outras companheiras... A armalina, até traído e outras substâncias, algumas já foram colocadas aqui, por exemplo, o armano, né? o norarmano, o armalol, o armol, né? são substâncias também consideradas uh, betacarbolinas. Né? Uh, o armano, por exemplo, está presente no, na passiflora, né? que também é uma betacarbolina, o armano. Né? Mas especificamente, e, e, o, o maracujá, né? a passiflora, também é uma planta, um cipó da família das malpigáceas. Uh, e aqui, uh, uh, essas são as principais que estão presentes né, no cipó. Está certo? Próximo. Elas são encontradas em diversas uh, espécies de plantas. Né, aqui nós estamos falando especificamente da Banisteriopsis caapi, mas como eu já falei, está presente na Passiflora. Está presente numa planta do Oriente Médio chamada Arruda Síria, o um nome científico pegando um Armala. Uh, e, por exemplo, numa uh, planta de uso terapêutico no Mali, na África, chamada Guiera Senegalensis, que tem uso né, local para tratar malária. Próximo. Biologicamente, né, eu vou falar principalmente da armina. Né, é, existem algumas peculiaridades, a gente não tem tempo para falar tudo em detalhes. Por exemplo, até traído a armina é, inibe recaptação de serotonina, por exemplo, que aí, no caso, a armina e a armalina não fazem. Uh, mas a armina parece uma molécula muito interessante, né? ela tem uma alta, uma alta afinidade pela monaminoxidase do tipo A, né? inibindo-a de forma não permanente né? e de forma específica, porque nós temos mais de um tipo de, de mas mais de um tipo de mal, ela inibe especificamente, especificamente a mal A, mas ela também se liga, uh, por exemplo, uh, no sítio né? regulado por um gene chamado DIRK1A, né? Que, é, uh, que, tem, uh, que está ligado uh, ao neurodesenvolvimento, por exemplo. A gente não sabe ainda muito bem para que, que ele serve, mas a gente sabe que a amina é ligada nele e que ele tem a ver com o neurodesenvolvimento. Né? Também existe uma ligação moderada com o sítio 5-HT2A, que é o receptor 5-HT2A da serotonina, que é o receptor psicodélico. Esse receptor, ao ser ativado, é o que é ativado pelo LSD, pela mescalina, pela psilocibina, e leva às propriedades subjetivas né, dos psicodélicos. No caso, especificamente, existe uma certa controvérsia se há os componentes do CIPOL utilizados separadamente podem causar efeitos psicodélicos. Ao que parece, se isso acontece, é de forma muito modesta. Né. Ele também se liga de forma moderada a receptores imidazolínicos. Né, que também vão estar ligados, por exemplo, a, a, no seu tipo 1,2, que é a, no qual a amina se liga mais, uh, uh, por exemplo, ligado à modulação de dor e neuroproteção. Né? Existe também uma ligação no sítio 5-HT2C da serotonina e também com o transportador da dopamina, né? uh, que é o que faz a recaptação da dopamina da sinapse para dentro do neurônio. Próximo. Mais uma, por favor? E aqui vão ver o outro componente, né? É, e eu fiz questão de começar pelo cipó porque de uma forma geral na literatura científica isso começa a ser quebrado agora a, a, quando se fala de ayahuasca entende-se basicamente né, que está se falando de DMT e que a, o papel do cipó seria nada mais do que simplesmente fazer o DMT chegar no sistema nervoso central há vários dados que falam contra essa ideia né, há vários, eh, várias descobertas científicas que mostram o valor biológico das betacarbolinas e existe um dado etnofarmacológico etno que a gente não pode desprezar. Todos os dos, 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 dos povos nativos, né? Todos os povos nativos que fazem uso de ayahuasca da beberagem dão ao nome da bebida, né? E aí tem são variadas as misturas que vão estar presentes. A mais comum é essa planta, a psicodéria viridis, desconhecida em geral como chacrona ou rainha no daime, né? Especificamente esse último nome. Uh, mas há outras misturas possíveis essa é a mais comum com certeza mas o que eu estava dizendo é que o, nos usos tradicionais a bebida tem o nome do cipó então a ayahuasca né, em Quíchua é, é o nome do cipó e é o nome da bebida né, que quer dizer o, o cipó dos mortos o cipó dos espíritos uh, a psicotriáviris é uma é uma rubiácea, é da família do café né, quem já viu um pé de café pode perceber a semelhança próximo e aí, nós podemos notar ah, aí a, a molécula do DMT, que eu já mencionei para vocês, e a semelhança estrutural do DMT com a serotonina. Né? Já mostrando né, que essa é uma molécula que provavelmente se liga em sítios de serotonina. No entanto. Né, é importante levar em consideração que uh, é não tem aqui uma imagem para mostrar para vocês, mas existe um perfil bastante complexo de ligantes né, de afinidade da, do DMT com uma série diferente de receptores. Não sabemos ainda quais deles existe uh, valor uh, uh, biológico, né, o quanto que a é ativação ou bloqueio, por exemplo. Né. Sabemos especificamente que no caso do 5-HT2A existe uma ativação, né, da forma como já disse para vocês, que acontece em geral com as moléculas das substâncias psicodélicas, alucinógenas, por assim dizer. Próximo. Uh, um ponto importante que é bom mencionar é que já está comprovada a presença do DMT no cérebro de mamíferos, inclusive uh, mamíferos humanos, né? o que quer dizer, apesar dessa ser uma substância proscrita, né? o que nos leva a uma peculiaridade estranha, né? de que nós mesmos somos portadores de droga o tempo todo para qualquer lugar que nós andemos, né? uh, mostrando mais uma das peculiaridades da guerra às drogas. Uh, como eu já disse para vocês, é um agonista 5-HT2A. Ele também se liga, né, com o receptor uh, da, da Minatraço 1, que também a gente não sabe qual é o valor biológico dessa, dessa ativação. Uh, mas existe uma peculiaridade, existe uma, uma grande forte um, um grande conjunto de evidências que sugere fortemente que o ADMT que existe, está presente no nosso sistema é o ligador endógeno né, do receptor sigma 1. Que é um receptor cujo funcionamento ainda é um tanto quanto misterioso, mas que parece ter a ver com algumas respostas emocionais e possivelmente com resposta a determinados sintomas, por exemplo, depressivos. Né? É muito engraçado isso, porque apesar de todo esse grau de especulação, já tem remédio sendo uh, propagandeado por pela indústria farmacêutica, como tendo ação específica nesse receptor, e por isso teria um valor especial, que a gente não tem a menor ideia de qual seja, mas só o fato de ser especial já é uma coisa para ser propagandeada. Né? É assim que funciona. Próximo. Eu não estou dizendo que eu concordo com isso. Bom, vamos dar uma olhada nos aspectos biomédicos gerais da ayahuasca. Um só para a gente ilustrar, não, volto só um pouquinho. Só para a gente ilustrar, nós temos aí o livro da, da Beatriz Labate, da Clancy Kavner, que ainda não saiu, ele já está é, anunciado no site da Springer, mas ele deve sair no começo do ano que vem, né, onde há uma, uma série de discussões, algumas delas especulativas, algumas delas mais com evidência mais consolidada, sobre os potenciais uh, do, uh, de uso né, da ayahuasca do ponto de vista terapêutico. Próximo. Bom... Uh, para quem não sabe, a ayahuasca tem uma série de efeitos físicos. Né, eu já mencionei para vocês a náusea, os vômitos e a diarreia. Lembrando que, nos usos tradicionais da ayahuasca, isto não é considerado um sintoma colateral. Né? O, a, o vômito, uh, o enjoo e mesmo a diarreia são consideradas reações purgativas né, necessárias em determinadas situações de emoção, emoções negativas que precisam ser é, dispensadas e liberadas. Né? A gente sabe que tem uma leve, um leve aumento na, na frequência cardíaca, e na pressão uh, sanguínea, né? uh, alguns efeitos autonômicos, uh, algumas pequenas alterações, uh, por exemplo, aumento de cortisol, né? uh, e que são muito leves, muito circunscritos aos momentos do uso da elasca. Uh, esse aumento da frequência cardíaca é, seria semelhante a uma Pequeno exercício né, como andar rapidamente, evidentemente, para quem tem um coração que não permite nem andar rapidamente, a ayahuasca deve ser tomada com muito cuidado ou não deve ser utilizada, dependendo da situação, evidentemente. Próximo. Mas em geral são efeitos muito discretos, né? Do ponto de vista subjetivo, existem alterações. Na, na, eu tenho a citação do Riba, né? mas acho que os melhores relatos são das pessoas que, que falam subjetivamente como foi a experiência da ayahuasca. Né? Até porque esse é um desses, dos estudos que, como o Dartil falou, utilizou a ayahuasca liofilizada. Né? Eu não acho que foi placebo, como o Dartil falou, mas com certeza alguma coisa está diferente no, no, nos relatos dos estudos. Uh, com certeza não, mas muito provavelmente algumas coisas estão, estão muito diferentes desses relatos do Ribe em relação aos aspectos físicos, né? as reações físicas. Do ponto de vista subjetivo, uh, parece ser mais próximo. Né? Então, com alterações da percepção do corpo, da cognição, ali está errado, uh, e menos uh, na parte da intensidade da experiência e no afeto. Essas experiências são menores, menos intensas, se forem comparadas ao, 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 ao efeito da DMT pura, que pode ser injetada ou fumada, por exemplo. Próxima. E aí tem um aspecto que seria o que é mais importante. Do, né, eu, eu entendo como sendo mais importante pelo qual por que, que as pessoas usam a ayahuasca. Nós temos aí um horizonte aí de uns é, 30 mil a 50 mil usuários eh, religiosos e rituais de, de, de ayahuasca no Brasil, né? esse número realmente, evidentemente, é um, é um chute, né? mas com certeza, pelo menos a União do Vegetal tem 15 mil usuários, e aí nós teremos umas, provavelmente uns 10 mil a 15 mil do Daime, então não é absurdo falar de 30, 50 mil. Né? O que, que essas pessoas estão fazendo bebendo ayahuasca? Elas estão querendo ter o barato legal, como disse uma vez a revista Veja? Né? O que, que é essa? Estão é, querendo alucinar? Uh, o que as pessoas descrevem, né, os, os bebedores da ayahuasca descrevem, é que o que mais importa para eles é um aumento da capacidade de autoanálise, um aumento da capacidade de se perceber e perceber que coisas precisam ser corrigidas, principalmente aquilo que, dentro da perspectiva do próprio indivíduo, é considerado como moralmente inaceitável. Né? Além da sensação de união né, de, é, com o universo, né, de estar em, em, uh, em comunhão com, né, a sensação de Oceano cósmico, enfim, o nome que vocês quiserem dar, que também pode ser percebido não só com a ayahuasca, mas com os psicodélicos de uma forma geral. Próximo. Do ponto de vista do, não defeito de agudo, mas dos efeitos de longo prazo para aqueles que fazem uso regular de ayahuasca, a gente pode mencionar uma sensação de eutimia, de um bem-estar psíquico posterior ao uso, que dura alguns dias, aproximadamente duas semanas. E que recebe o nome clássico uh, na literatura de psicodélicos de afterglow. Uh, um potencial uso de antidependência, vou voltar sobre isso depois, e um aumento na capacidade de autoconhecimento. Uh, evidentemente que eu não estou falando aqui de nada milagroso, né? tudo tem limite, nós não estamos falando da panaceia do universo, mas de alguma forma eu acho que poderia facilitar a pessoa a se conhecer melhor dentro dessa perspectiva. Próximo. Em relação aos riscos para a saúde, o que uh, a literatura que procura discutir esse assunto, e ainda tem mais artigos que eu não coloquei aqui, que vieram depois, tem um artigo de 2013 do, do Rafael dos Santos, que dizem que, em geral, a, a literatura aponta para uma segurança. Como, em geral, é a experiência com psicodélicos do ponto de vista um, fisiológico. De uma forma geral, é assim que a gente pode dizer. Próximo. E aqui eu estou falando de riscos físicos, não psicológicos. Um, a gente tem estudos muito preliminares do ponto de vista do uso terapêutico, né? Eu vou falar sobre isso depois, o que é a ponto, quando eu for falar da, das perspectivas futuras de estudo. Uh, mas é importante a gente levar em consideração que esses são resultados ainda muito preliminares, mas uh, de uma forma geral consistentemente apontando no sentido de que aí há coisa positiva a ser descoberta. Né? O próprio professor Gilbert falou que já havia dados há muito tempo atrás e ninguém fez nada em relação a isso, né? Lembrando que existem settings muito diferentes. O ritual da barquinha é bem diferente do ritual xamânico, que é diferente do ritual dos, dos rituais do daime, que são diferentes do ritual da união vegetal. Né? E aí tem os neo asqueiros. Então existe um universo muito grande diferencial. E a gente sabe que o impacto do setting é muito importante na experiência psicodélica, já desde a época né, dos estudos do Alpert e, e do Leary, né, já indicando isso, com os estudos com psilocibina principalmente, e também com DMT. Alguns desses centros são, são religiosos, quer dizer, na maioria deles eles são religiosos. Por exemplo, no Brasil, na, no Peru, o uso da ayahuasca está regulamentado como terapêutico, mas não religioso. Mas a fronteira do que é terapêutico e o que é religioso é muito tênue nesse universo. Né? Então, há cânticos que vão ser feitos no, no sistema xamânico peruano, né, que vão invocar forças espirituais, mesmo o uso sendo terapêutico. E há cânticos também. Dentro das religiões ayahuasqueiras que são em busca de cura. Lembrando que, né, aqui, como a gente já falou de etnofarmacologia e a gente, é bom lembrar sempre elementos da antropologia, que aquilo que é chamado de cura para alguém que está indo para um ritual não necessariamente é a cura da biomedicina. Então, é importante termos isso em vista também. Próximo. Em relação à saúde mental e aí isso é particularmente importante num evento que vai falar, né, que está falando de plantas uh, medicinais e psiquiatria. Próximo. Vamos ao próximo. Ah, aquele desenho da ayahuasca em gotas é uma montagem de uma revista, tá? Não é nada real não, tá? É, não se animem, tá? Ah. Bom, o que a gente sabe? A gente tem efeitos antidepressivos, por exemplo, em modelos animais, que já foram demonstrados. A gente tem relato da diminuição de sintomas ansiosos. Esses são estudos já publicados, né? todos eles próximos. A gente tem uh, evidência de usuários de primeira vez da ayahuasca relatando uma avaliação subjetiva positiva, com uma redução de sintomas psiquiátricos menores uh, e o aumento de percepções de assertividade e vivacidade próximo uh, como eu já disse para vocês um efeito né da ayahuasca contra uh, o uso inadequado de drogas ou o uso problemático de drogas uh, existem esses uh, esses estudos existem mais estudos que surgiram depois desse aí também desses que estão aí também próximo Uh, e a gente tem alguns dados experimentais interessantes, bem interessantes, promissores, eu diria. Né? A gente sabe que uh, o, o BDNF, né, o fator neurotrófico associado ao cérebro, ele tem sido sistematicamente evidenciado como associado a, quando ele está aumentado, a melhora de sintomas depressivos. Né? Uh, inclusive, uh, nos antidepressivos clássicos, né, essa demora de aumento do BNF é, BDNF é aproximadamente semelhante à demora que, que há em começar a se ter os efeitos uh, de melhoria dos antidepressivos, que é em torno de 15 dias. Né? Alguns agora mais um ou um outro aí. Quer dizer, na verdade, o escitalopram teria um efeito um pouquinho mais rápido do que isso. Né? Uh, então, de alguma maneira, o BDNF estaria associado a. Melhora de sintomas antidepressivos. O, os estudos mostram que, com os psicodélicos, a melhora de sintomas depressivos é imediata, logo após o uso, né? no dia seguinte, no outro dia. Né? O estudo preliminar feito uh, pela equipe de Ribeirão, com a ayahuasca, com pacientes portadores de depressão, dão, também indicam também melhorias imediatas. Né? E o aumento uh, de BDNF está associado né? tanto com as beta-carbolinas, no caso da armina, a gente tem dados experimentais, por exemplo, em ratos. Mas também o receptor 5HT2A, o receptor psicodélico, né, quando ativado, também eh, media o aumento da expressão do BDNF. Né? Uh, existe também um papel da, da dopamina, um estudo bem recente de Briley e Davidson, publicado esse ano, né, demonstra a possibilidade que a ayahuasca possa ter um efeito de terapia desculpa, a ayahuasca não, a Armina especificamente, possa ter um efeito agonista. Né, de agonista terapêutico dopaminérgico, né, especificamente em relação à cocaína, o que permitiria pensar se talvez a armina poderia entrar no lugar de alguma terapia de substituição, estilo metadona, para o uso problemático de cocaína, e que poderia ajudar também a entender por que algumas pessoas, né, um bom número de pessoas que começam a fazer uso regular de ayahuasca para de utilizar cocaína, né, os que são usuários de cocaína, Uh, e aí é para o uso mesmo, né? e também o uso de álcool, isso é bem claro, os que continuam a usar bebem muito pouco. Né? Uh, então, os autores, né, esses autores são os que reabilitaram, ou melhor, trouxeram para frente a possibilidade da discussão de que a armina seja uma molécula, ou melhor, as beta-carbolinas sejam moléculas, né, alcaloides no caso, uh, também importantes no efeito, nos efeitos terapêuticos da ayahuasca, e que não unicamente seria um papel da DMT próximo em relação ao uso de antidepressivos e ayahuasca, existe um artigo agora já já começando a ficar antigo né do Callaway e do Grob aonde uh, tá, o risco está escrito errado ali agora que eu vi um, de um possível risco de síndrome de, seroton... de uma síndrome serotoninérgica né com o uso de antidepre... antidepressivos serotoninérgicos também né. Tudo que a gente leva a crer pela quantidade de uso que esses medicamentos têm na contemporaneidade e pela frequência de uso né, da, dos membros das religiões ayahuasqueiras, que eu falei de 30 a 50 mil indivíduos, seria para já ter acontecido uma síndrome serotoninérgica no Brasil. Né? Nós não temos absolutamente nenhum relato, e os relatos que vêm dos dados provenientes da União do Vegetal né, falam né, que. Há médicos que acompanham, né? no caso, médicos membros da União do Vegetal, que acompanham o, o, é, pacientes que tomam antidepressivos serotoninérgicos e bebem o um chá, e fora relato de sintomas leves, como um pouco aumento de vômitos, um mal-estar maior, ou às vezes alguns pacientes que dizem, no caso, alguns bebedores da ayahuasca, que dizem que os efeitos diminuem em vez de aumentar, né? o que parece apontar no sentido de uma, de que esse risco não é tão grave quanto o que foi levantado por Callaway e Grob. Próximo. Em relação ao risco de psicose, né, é, uma coisa importante é existe um método dentro da UDV que é fazer uma pequena triagem, né, na União Vegetal, que é uma das religiões da ayahuasca. Fazer uma triagem para quem vai beber a ayahuasca, essa pessoa já teve experiência de sintomas psicóticos. Essas pessoas, em geral, são, né, não, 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 não é autorizado que elas bebam né, o chá. E é, é uma triagem feita por leigos. Né? Dos dados que a gente tem disponíveis, né, de um, do, da Comissão de Saúde Mental da União do Vegetal, é que um, a, a chance de, de, um, de um episódio psicótico acontecer em alguém que não tinha história de psicose prévia é aproximadamente da população em geral. Né? Agora, evidentemente, é, pessoas que já tiveram fenômenos psicóticos, ou talvez pessoas que têm uma carga genética muito grande, muitos parentes com psicose, né, não seria recomendável, né, ou, ou esse uso teria que ser muito controlado e muito cuidadoso, né, com doses sendo uh, verificadas com muita parcimônia. Né. Uh, esse risco, portanto, existe, né, e, uh, mas ele é um risco que, uh, se a gente levar em consideração que antidepressivos. Também causam surtos psicóticos, né? E ninguém questiona a proibição de antidepressivos, porque antidepressivos são reconhecidos como tendo um potencial terapêutico. Né? Talvez valha a pena a gente fazer um paralelo aí em relação à ayahuasca. Próximo. Bom, o que dizem as regras brasileiras, a deontologia da ayahuasca no Brasil? Né? Ele é, é, é diz o seguinte, né, e essa é, é bastante baseada na experiência de, das religiões da Ayahuasca, né, de que aqueles que estão interessados em beber Ayahuasca pela primeira vez, devem fazer entrevistas individuais na qual deve ser perguntado sobre o uso de drogas psiquiátricas né, ou de um transtorno mental severo. Próxima. E que, uh, nesse caso, as pessoas não devem beber o chá, né, e que deve-se evitar de oferecer Ayahuasca para aqueles que estejam sob efeito de outras substâncias é, psicoativas, embora isso, de fato, acabe acontecendo. Quanto tempo eu tenho? Acabou? <laughs> Bom, e aí fica a pergunta. Qual é a evidência biomédica? Uh, será que a evidência biomédica que eu temos, nós temos sobre a segurança da Ayahuasca é suficiente? Próximo. Quais seriam os determinantes para a gente fazer a interpretação dos dados biomédicos? Próximo. E, e qual... Ou deve ser o papel da evidência biomédica na regulamentação da Ayahuasca. E para isso eu montei um, um infográfico que vocês vão ver a seguir. Então, essa, essa é uma ideia, só para eu não vou poder entrar em detalhes. Né? Uh, depois eu vou disponibilizar essa, essa, essa apresentação uh, online, vocês podem olhar em detalhes. Mas a gente entender que o que regulamenta, na verdade, qualquer substância psicoativa, não são só os dados biomédicos. Os dados biomédicos eles são interpretados dentro de uma pletora de valores, valores humanos, né? que muitas vezes são os que determinam. No caso da ayahuasca no Brasil, teve um fator extremamente importante, primeiro, a evidência de que não havia nenhum mal que aparecesse de uma forma escandalosa, isso com certeza, né? Porque o pessoal da área biomédica verificou isso. Mas principalmente os valores da liberdade religiosa em um contexto que nós vivíamos, que era um contexto mais democrático do que o que nós vivemos hoje em dia, ou menos conservador, mais progressista. Eu não sei como é que seria hoje em dia nesse país se a gente tivesse passando por esse mesmo processo. Talvez a coisa toda não acontecesse. Então, os efeitos positivos na sociedade, os efeitos terapêuticos, né? a percepção do risco, né? são modulados por valores que incluem concepção de religião, uh, os direitos humanos e os direitos religiosos, a ideologia do governo, as políticas de drogas e até as políticas de repressão às drogas. Né? As políticas de legais. Próximo. Para concluir, vamos olhar uh, que pesquisas a gente poderia pensar a respeito da Ayahuasca no futuro. Né? Essa é uma imagem... Do artigo recém publicado pelo Eduardo Schemberg, foi publicado há poucos dias, onde ele discute eh, fatores teóricos para que explicariam o potencial eh, efeito antitumoral da ayahuasca, relatado em alguns casos anedóticos. A gente não tem como dizer que a ayahuasca tem um efeito anticancerígeno, embora alguns de seus componentes já tenham demonstrado efeito in vitro. Né? Mas há aí uma possibilidade de haver fumaça e, portanto, haver fogo, e, portanto, merece estudo. Né? Próximo. Uh, então a gente sabe que existe um potencial uh, a ser explorado no uso problemático de substâncias na depressão tem um estudo que está sendo desenvolvido que eu estou participando em relação a isso uh, na anxiety disorders não é disorders né, nos transtornos ansiosos uh, e também potencialmente está sendo discutido para estresse pós-traumático próxima vocês estão vendo está tudo em press né? Uh, do ponto de vista físico, uh, essa discussão levantada pelo Edu Schemberg em relação ao câncer, a gente tem aí um, bastantes dicas de que especificamente as beta-carbolinas podem ter um fator bem interessante do ponto de vista antiparasitário, né, em, tanto em toxoplasma, plasmódium, leishmania e até em verminoses. E também a especulação da, do, do, da, do efeito potencial para uso em doença de Parkinson. Próximo. Tudo isso a ser estudado. Né? A gente tem elementos, aqueles dados são todos in vitro. Não tem nenhum estudo clínico com humano, humano. Né? A gente tem uma série de problemas que aí não vai dar para eu esticar agora, né? porque o meu tempo já esgotou, mas existem problemas em se fazer o duplo cego com a ayahuasca, porque quem já bebeu ayahuasca sabe que tem um gosto particular, né? para dizer o mínimo, uh, e que o uso de ayahuasca liofilizada em cápsulas está associado a alguma dica de que possa haver problemas na nesse processo né? e outra coisa como entender e, e, e incluir né, o papel do ritual nesse efeito terapêutico né? uh, lembrando também que a gente teria espaço para pesquisas nos sistemas de saúde a gente está eu e o Datil participando num projeto nesse sentido próximo ainda precisa ser esclarecido o as dúvidas em relação ao uso por grávidas e por crianças nós precisamos de estudos epidemiológicos em relação a isso é autorizado tanto o uso por grávidas quanto por crianças, levando em consideração que os membros das igrejas ayahuasquiras são bastante comedidos, não são, não, não são pessoas enlouquecidas que vão dar doses gigantes para crianças. As doses de crianças são simbólicas e das grávidas são muito pequenas. Mas essas são dúvidas que a gente ainda não esclareceu, principalmente diante de evidência toxicológica em doses monstruosas que foram dadas para ratas prenhas. Próxima. A gente não sabe o quanto a gente pode extrapolar esse dado para humanos. Né? Hum, a gente precisa estudar melhor a interação com medicamentos, inclusive estudos animais são extremamente necessários. Se tiver gente aí da psicobiologia, da neurociência, isso é extremamente necessário. Testar a interação em, de medicamentos com a ayahuasca em animais. Se o pessoal dos Beagles deixar, próximo. E aí um todo uma, né, um conjunto de explorações sobre a própria natureza da consciência, né? Sobre a estrutura da consciência, sobre a estrutura da mente, há pesquisas de neurociências muito promissoras nesse sentido, algumas vão ser apresentadas aqui inclusive amanhã, né? Uh, como entender essa tecnologia xamânica e adaptá-la para o contexto terapêutico não xamânico, que existe uma tecnologia, quem quem conhece, quem trabalhou com essas pessoas, sabe que essa tecnologia religiosa xamânica existe, né? próxima uh, e eu queria só deixar algumas palavras finais que é, é importante a gente ter sempre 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 respeito com os ayahuasqueiros de raiz né, com aqueles que bebem ter respeito com suas tradições seja qual for a tradição né uh, entender que o nosso entendimento tem limites então é, também tem um espaço e um respeito para o mistério que é de onde que vem, é dele que vem todo o conhecimento né? E também compreender que estar dentro desse cenário é muitas vezes ter que tomar uma posição política, né? no meu caso, especificamente, uma posição política contra a guerra às drogas, uma posição anti-proibicionista, né? e que muitas vezes a gente vai ter que militar nesse processo de, de ciência. Próximo? Aí está meu e-mail para quem quiser fazer contato depois, e eu agradeço a atenção de vocês, pedindo desculpas pelo atraso. Obrigado.